Aqui não deu ainda. Hello, I'm Dr. Stephen Paul Adler, and it's really a special treat for me to be able to talk to you about past life regressions today. Olá, meu nome é Dr. Stephen Paul Adler, e realmente é um prazer estar aqui com vocês e poder falar sobre regressão de vidas passadas. I'll be calling it past life regressions, or more technically, we call it regression therapy. Nós chamamos de regressão de vidas passadas ou, de uma forma mais técnica, terapia de regressão. And I'm going to share with you my 50 years of clinical experience. E eu vou compartilhar com vocês os meus 50 anos de experiência clínica. And my personal experience. E a minha experiência pessoal. And give you some of the parameters and the importance and benefits of learning how to do past life regression. E eu vou passar para vocês alguns dos parâmetros e a importância de fazer regressão de vidas passadas. And you find that regression therapy can lead to very positive and profound changes in some of your clients. Vocês vão ver que a terapia de vidas passadas podem ter impactos importantes e muito beneficiais para os seus clientes. But I want you to be aware of some of the problems. Mas eu quero que você também tenha consciência de alguns dos problemas. If you or the therapist are focused on the explicit memories and details. Se você ou o terapeuta está preocupado e focado com aquilo que é explícito e com os detalhes, and retrieving information about a past life, e tentando resgatar informações de uma vida passada, it's not going to really help you do anything to change this life. Realmente isso não vai te ajudar em nada em mudar essa vida. Because that's explicit and it's thoughts and memories that may or may not be true. Porque isso é explícito e são pensamentos e memórias que podem ser verdadeiras ou não. And those facts aren't going to change anything. E esses fatos não vão mudar nada. I want you to also be aware that if the therapist begins to tell you, oh, you had a past life and this and this and this and this and this happened. Então, eu quero também que você saiba se o terapeuta disser para você, ah, você teve aquela vida e aconteceu isso, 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 isso naquela vida. You have to be concerned that the therapist may well be telling you, but about some aspect of a past life, but it's more probably theirs, not yours. Então, tenha consciência de que realmente ele pode estar falando de algum aspecto de uma vida passada, mas muito provavelmente é dele e não sua. Because it's filtered through their life experience. Porque é filtrado através da experiência de vida dele. I also want you to be aware that when I say past life, I'm not here to validate. Então, eu quero que você saiba também que quando eu digo vidas passadas, eu não estou aqui para validar isso. Many people will come and say, "Oh, I think something happened in a past life and I want to know exactly what it was." Porque algumas pessoas podem vir até você e dizerem, "Ah, eu sei que aconteceu alguma coisa numa vida passada e eu quero saber exatamente o que foi." It's a metaphor. É uma metáfora. And the metaphor contains the implicit, the useful information that they can apply in this life. E a metáfora contém aquilo que é implícito, a informação implícita que pode ser útil nessa vida. And I want to, in this advanced training, to help you to know what you should not do in a regression. Então, nesse curso avançado, eu quero também, eu vou falar para vocês também aquilo que não deve ser feito numa regressão. Because it's very easy to create false memories. Porque é muito fácil criar memórias falsas. And it's even easier if the person is in a more profound trance state. E é ainda mais fácil quando a pessoa está no estado de transe mais profundo. And past life experiences are very easily influenced by an inadequately trained professional. E memórias de vidas passadas
são facilmente manipuláveis por uma pessoa, um profissional não bem treinado. And I do want you to know that I'll be talking for the next 40 minutes or so. E eu quero que vocês saibam que eu vou estar falando pelos próximos 40 minutos ou um pouco menos ou mais. And then we will open to questions, so if you have some questions as I speak, you can begin typing them in so that I can answer your questions at the end of what I'm going to be telling you. E aí nos minutos finais, nos 20 minutos finais, eu vou responder a perguntas. Então, se você tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, já vá digitando e eu as responderei algumas delas no final. Now, some of you listening may be very curious, but they say, well, I don't believe or I have a religious belief that says there aren't any things like past lives. E talvez alguns de vocês estejam curiosos e falando, ah, mas eu não acredito e a minha crença religiosa não permita que eu acredite alguma coisa como vidas passadas. And what I would say to you, that's fine if that's your personal belief. E eu, o que eu posso dizer para você é tudo bem se isso é uma crença pessoal sua. But did you know that between 60 and 70% of all Brazilians relate to or believe in past lives? Mas você sabia que de 60 a 70% dos brasileiros de alguma forma se relaciona com vidas passadas? So are you going to say to 70% of your patients, I'm sorry, I don't believe in that, I can't do that for you? Então você vai dizer para 70% dos seus pacientes, ah, sinto muito, eu não acredito nisso, eu não vou fazer isso para você? That would concern me, because what other personal beliefs do you have that are going to interfere with you doing the work I need to do for me? E isso me preocuparia, porque que outras crenças pessoais que você tem que podem interferir no seu trabalho, o que você poderia fazer comigo se eu fosse um cliente, por exemplo? So I think it's very important that you enter into the belief or the use of the past life information as a metaphor. Então, seria muito, muito bom, muito interessante se você pudesse entrar nessa crença de vidas passadas como uma metáfora. Some of you might have guessed, if you know me fairly well, that I don't support our American president, President Trump. Muitos de vocês que me conhecem devem saber que eu não apoio o nosso presidente, o Trump. What if I have a very conservative Republican client who comes in and he's enraged at what the American press is saying about Trump? E se viesse a mim um cliente de extrema direita e tivesse com muita raiva sobre o que a imprensa está falando e dizendo sobre o atual presidente? I have to suspend my own personal beliefs, which are fine in my life. Eu tenho que suspender as minhas crenças pessoais, que são boas para mim na minha vida. And enter into my client's world. E entrar no mundo do meu cliente. That's why it's really helpful to realize that the Ericksonian work is about living in the land of metaphors. Então, aqui é muito bom saber que o trabalho ericksoniano vive na terra das metáforas. It's not about the explicit. Não é sobre aquilo que é explícito. But the internal experience of the client. Mas a experiência interna do cliente. A client may say to you, I cannot sleep. Um cliente pode dizer para você, ah, eu não consigo dormir. And you immediately begin to design something around that. E imediatamente você começa a desenhar algo em torno disso. But what's their internal experience Mas of that? Mas qual é a experiência interna dele a respeito And disso? That's the level you want to connect with your client, especially in regressions. E é esse o nível que você quer se conectar com seus clientes, especialmente quando você está fazendo regressões. Now, why did I develop this training? Então, quando eu desenvolvi esse treinamento? It happened while I was in Mexico a number of years ago, and I was receiving many clients. E aí isso aconteceu há vários anos atrás, quando eu estava no México e eu atendia vários clientes. And they had gone to various people for past life regressions, and they had come to me because they were very traumatized and disorganized. E eles tinham ido fazer regressões de vidas passadas com outras pessoas, e eles vieram a mim porque eles estavam muito desorganizados e estavam
não estavam desregulados. And what I really felt a moral obligation. E aí o que eu senti foi uma obrigação moral. Is to develop an advanced training so that you don't hurt the client and you don't hurt yourself. Para desenvolver um treinamento onde você não machuque e prejudique o seu cliente e não machuque e prejudique a si mesmo. When you open that door to a past life, quando você abre essa porta para uma vida passada, and I should say, when the universe opens that door, e eu, na verdade, eu deveria dizer quando o universo abre essa porta, you're entering into the relational field of that past life experience. Você, aí você está entrando no campo relacional dessa experiência dessa vida passada. And most past life experiences are not very pleasant. E a maioria das experiências de vidas passadas não é muito agradável. Very few people come in and say, "Oh, I, in the past life I was a king and I lived to be 100 years old and my family loved me and I was very generous." Pouquíssimas pessoas chegam dizendo: "Ah, eu na vida passada eu fui um rei, eu vivi até os 100 anos, as pessoas, eu tive uma vida muito boa, minha família me amava, eu era muito generoso." Most past lives are very connected to what happens in this life. Our energy or life flow is blocked by something. A maioria das vidas passadas está conectada ao que acontece nessa vida, onde o fluxo energético está bloqueado. Usually trauma. Normalmente, um trauma. When you enter into trauma, no matter in what life, quando você entra no território do trauma, não importa em que vida, it's going to impact on you and your client. Isso vai impactar você e o seu cliente. And I want to teach you how to handle that. E eu quero ensinar você como lidar com isso. It's very important to learn how to avoid hurting yourself or the other and be productive with the work that you do. É importante evitar ferir, machucar ao cliente, a si mesmo e ser produtivo no trabalho que você está fazendo. Let me give you an example, because I don't want this to stay just in your head. Deixa eu dar um exemplo, porque eu não quero que isso fique somente na sua cabeça. A client came in to see me. Um cliente veio para me ver. Ele was suicidal. Ele tinha tendência suicida. He had gone to somebody for a past life regression. E ele foi ver uma outra pessoa para uma regressão de vida passada. He sat down and he said, I don't deserve to be alive. E aí ele sentou e disse, eu não mereço estar vivo. I really think I should kill myself. Eu realmente acredito que eu deveria me matar. I was in the subway and I was thinking of jumping in front of a train. Eu estava no metrô e eu pensei em me atirar na frente do trem. So what happened in your past life regression? E aí eu perguntei o que aconteceu na sua vida, na regressão da sua vida passada. I was a noble man. Eu era um homem muito nobre. But I controlled my kingdom with force. Mas eu controlava o meu reino com muita força. I tortured many of my citizens. Eu torturei muitos dos meus cidadãos. I killed my enemies. Eu matei meus inimigos. I destroyed two of my sons because they wanted to take away my power. Eu destruí dois dos meus filhos porque eles queriam tirar o poder de mim. I exploited the peasants working in the fields. Eu explorei as pessoas, os trabalhadores que trabalhavam nos campos. I don't deserve to be alive. Eu não mereço estar vivo. And the person conducting the therapy had said to him. E a pessoa que estava conduzindo a terapia disse, havia dito para ele. Now notice he's reporting the explicit. Note que ele, o que ele está me relatando é aquilo que está explícito. The therapist said, she said. E aí ela disse à terapeuta. Well, given you did this in the past life. Sendo que você fez isso numa vida passada. I think you better pray for redemption and you may not receive it. Eu acredito que você deve rezar por redenção e talvez você não a receba. So she's relating to what he reports as if it's 100% accurate. Então ela está se relacionando com aquilo que ele disse como se fosse 100% verdade. And making him even more suicidal. E fazendo com que ele se sinta tenha ainda mais vontade de se suicidar. I listened. Eu escutei. And then
After a silence, e aí, depois de um momento de silêncio, I could feel his pain. Eu conseguia sentir a dor dele. I could feel his despair. Eu conseguia sentir o desespero dele. I said, you know, e eu disse, sabe, babies don't come into the world as tyrants. Sabe, os bebês não vêm ao mundo como tiranos. Babies don't come into the world as murderous monsters. Os bebês não vêm ao mundo como assassinos e monstros. I don't know, but I'm curious to know what happened to that little baby that he would develop into an adult like that. Então eu fico curioso, eu não sei, mas fico curioso em saber o que é que aconteceu com esse bebê que ele se desenvolveu para ser um adulto assim. He was frozen. E aí ele congelou. He began to cry. E ele começou a chorar. And after about 10 minutes, e aí depois de uns 10 minutos, he began to talk about what happened to him as a baby in this life. E aí ele começa a me contar o que aconteceu com ele quando ele era um bebê nessa vida. His unconscious mind, a mente inconsciente dele, had taken what I had said, pegou aquilo que eu disse, transformed it into what's happened in this life, transformou naquilo que aconteceu nessa vida. And in the months to come, he started making many positive, generous changes in his life. E nos próximos meses que vieram, ele começou a fazer mudanças muito positivas na vida dele. The energy went into not seeking forgiveness, but in becoming the good person that he wanted to be. A energia mudou de tentar do perdão, de querer o perdão, para se tornar aquela pessoa, a melhor pessoa que ele poderia ser. In this training, I want you to know how to do that at just the right moment. Então, nesse treinamento, eu quero que você aprenda a fazer isso exatamente no momento certo. Not to get lost in his story. Não se perder na história deles. It's a metaphor. É uma metáfora. And I offered him another metaphor. E eu ofereci a ele outra metáfora. And in the Ericksonian work, we know that the unconscious mind will take the best of that and begin to use it for your own good. E aí no trabalho ericksoniano, nós sabemos que a sua mente inconsciente vai pegar essa informação e usá-la da melhor forma para você. Now, Erickson believed that most of our problems come when the flow of life energy is blocked. Erickson acreditava que a maioria dos nossos problemas vem quando a energia de vida é bloqueada. And it's blocked when we have incomplete learning. E ela é bloqueada quando nós temos um aprendizado incompleto. And if we can give more complete learning, e se nós podemos oferecer um aprendizado mais completo, information so the person can come to a different perspective, informações para que aquela pessoa possa chegar a uma perspectiva diferente, the flow automatically is returned, o fluir, o flow automaticamente volta, and change is automatic, e a mudança é automática. Why wouldn't we presume that incomplete learning can happen in a past life? Então, por que nós não podemos acreditar que um aprendizado incompleto pode vir de uma vida passada? I want to quote Erickson directly. Eu gostaria de fazer uma citação do Erickson diretamente. Regression and trance are important tools in healing. A regressão e o transe são ferramentas importantes para a cura. But this is what I want to teach you. Mas isso é o que eu quero ensinar para você. They are only tools. They are not the end result. Elas são somente ferramentas, elas não são o resultado final. Information or insight into a person's past, their present past or past life, a informação contida no passado de uma pessoa, de uma vida passada ou desta vida, it does not necessarily produce a positive change. Não necessariamente produz uma mudança positiva. Regression only opens up suggested
directions a person can apply in this life. A regressão apenas abre a possibilidade de sugestões que a pessoa pode usar nessa vida. And some of what you will learn in this advanced training is how to support that so the client can change. Então, o que você vai aprender nesse treinamento é como apoiar isso para que o seu cliente possa mudar. It may be as simple as saying, well, as you sense that past life experience. E pode ser simples como, a hora que você estiver sentindo essa experiência passada, I don't know, but I'm curious to know how you're going to apply that to your life in the present moment. Eu não sei, mas fico muito curioso em saber como você vai aplicar isso nessa sua vida hoje, no momento presente. And I can only say that if I'm entering with my client into their internal experience of their past life, not details. Então, eu só posso fazer isso quando eu entro na vida interna do meu cliente nesse momento de vida passada e não me perder nos detalhes. You know in your Ericksonian training that the use of metaphors is one of the most powerful tools. Você sabe do seu treinamento ericksoniano que o uso de metáforas é uma das ferramentas mais poderosas. So your ability to enter into the world of the metaphor, então a sua habilidade de entrar no mundo das metáforas, enables you to be a better and better hypnotherapist. Faz com que você possa se tornar cada vez um terapeuta cada vez melhor e melhor. I can honestly say I can never ever stop learning how to use metaphors more effectively. E eu posso dizer para você que eu nunca poderia deixar de aprender mais e mais como usar as metáforas de uma forma efetiva. I'm learning every day. Eu estou aprendendo todos os dias. Past life is all metaphor. Vidas passadas é tudo sobre metáfora. What a wonderful experience you will have deepening your awareness and your abilities to use metaphors in all forms. Que experiência maravilhosa você pode ter e melhorar e usar as metáforas de todas as formas. And let me really underline, regressions of this type are not about validating the past life. E deixe-me enfatizar. Usar a regressão passada desta forma não tem nada a respeito de validar vidas passadas. But how to use it to help healing and progression in this life. É sobre como utilizar isso para a cura e a progressão nesta vida. And in past life regressions, you get lots of practice. E na regressão de vidas passadas, você vai ter muita prática. And understanding the steps you need to take. E compreender os passos que você precisa dar. I don't want you to think that you're going to come and we're going to do one past life regression after another. Eu não quero que você venha achando que eu vou ficar fazendo regressões de vidas passadas uma após a outra. Because I want you to be successful. Porque eu quero que você seja bem sucedido. You have to prepare yourself and your client for them to have a positive past life experience. Você tem que preparar a si mesmo e ao seu cliente para que ele possa ter uma regressão de vidas passadas positiva. When I say positive, feeling they were in a past life. It could be a negative past life experience, but they did achieve connecting to that. E eu digo positiva na forma de que ele pode fazer a regressão e ir para uma regressão de vidas passadas negativa, mas positiva na forma de que ele conseguiu fazer isso. And there are progressive steps that help to ensure that the client will probably be able to achieve that. E há passos progressivos para que você tenha certeza de que o seu cliente provavelmente vai conseguir isso. You don't want the client to say after two or three attempts,
Well, it doesn't work, which really is, I'm disillusioned, I failed. Então, você não quer que o seu cliente diga depois de duas, três tentativas, não, não funcionou. E isso, o que ele está dizendo é, eu falhei. And you don't want to feel you failed. E você não quer sentir que você falhou. Let me give you an example. Deixa eu dar um exemplo para você. I had a gentleman, a professor at university, come to me. He was in his late 60s, just 70 maybe. Um senhor, um professor universitário, veio até mim e ele estava no seus 60 e tantos anos, perto dos 70. And when I said, why are you here? E eu perguntei para ele, por que você está aqui? He said, my life is good. Ele falou, minha vida está boa. But I want a sense of how to organize this last phase of my life. Mas eu quero esse sentido de como organizar essa última fase da minha vida. And I thought maybe if I did some past life regression, because I know that my ancestors came from Catalonia, someplace outside of Barcelona. Então, talvez fazer uma regressão, porque eu sei que os meus antepassados vieram da Catalunha, algum lugar perto de Barcelona. But I was born in Puerto Rico. Mas eu nasci em Porto Rico. I'm a professor of Spanish. Eu sou um professor de espanhol. Of Spanish literature. De literatura espanhola. He said, but nobody in the family knows anything about our ancestors. Mas ninguém da minha família sabe nada sobre os nossos ancestrais. And I would like to, and I have a sense. E eu tenho esse sentimento. That somewhere I feel that a long time ago I was in that region of Spain. Que muito tempo atrás eu estava nessa região da Espanha. So, we worked 5-6 sessions, I prepared him. Então nós trabalhamos por 5-6 sessões, eu preparei. We tried 2 or 3 focused past life regressions. Nós tentamos 2 ou 3 regressões de vidas passadas com foco. Nada. Nada. Finally, he said to me, I only get this fog in some images. Finalmente, ele me disse, fica somente essa como se fosse essa nebulosidade em algumas imagens. He said, what's your experience of the images? E eu perguntei para ele, qual é a sua experiência com essas imagens? I keep seeing a building, I think. E ele falou, eu acho que eu fico vendo um prédio, mas eu penso, eu acho isso. So I said, here. Então, aqui. Take this paper. Pegue esse papel. Draw it. E desenhe. He drew a very strange looking building. E ele desenhou um prédio bem estranho. It had strange windows, it curved in an unusual way. Com janelas estranhas e curvava de uma forma pouco usual. So I said, well, let's assume you're getting information. Então eu disse para ele, vamos assumir que você está recebendo informações. And remember, all the work we do is about believed in imagination. E lembre-se que todo o trabalho que nós fazemos é acreditar na imaginação. So are past lives, believed in imagination. Então, vidas passadas, acreditar em imaginação. There was a piece of paper with this house or building believed in imagination. Então, nós temos esse papel com o desenho desse prédio ou casa. Acredite na imaginação. And he said to me, you know, I have 3 months this summer. I've rented a car. E aí, eu tenho... Falta pouco para o verão e eu vou alugar um carro. I'm taking the drawing with me. Eu vou pegar o desenho comigo. And I'm going to drive all through the Basque Country. E eu vou viajar e dirigir pelo interior. And see what happens. E ver o que acontece. In September he came back. E aí em setembro ele voltou. And he said, I was driving in this small village. E ele falou, eu estava dirigindo por esse vilarejo pequeno. And I turned down the street. E aí eu entrei numa rua. There was the house. E lá estava essa casa. I stood in front of it with my drawing. E eu parei na frente dela com meu desenho. And a local villager came to me and said, "What is your family name?" E o morador desse vilarejo veio até mim e perguntou qual é o nome da sua família. So I gave him the name of my grandmother. E aí eu dei para ele o nome da minha
Minha avó. He said, "Your family is here." E ele disse, a sua família está aqui. He met a number of people he was distantly related to. E aí ele conheceu várias pessoas que de uma forma distante ele era da família dele. And going tinha back relação to com the 16th century, ele. Voltando até ao século 16. He learned that the women tended to migrate because the men died quite early in their lives. E aí ele soube que as mulheres tinham a tendência de migrar porque os homens morriam muito cedo em suas vidas. Most of them were seamen and died at sea. E aí a maioria deles eram marinheiros e morreram no mar. He said, "So I collected all this history." E aí ele disse, eu coletei toda essa história. And he said, "All I can tell you, I went to the cave where one of them had died." E aí tudo que eu posso dizer para vocês é que eu fui para uma na caverna onde um deles morreu. And I knew that I had had a life there. E eu sabia que eu tive uma vida nesse lugar. So I said to him, "Well, given all of that, I don't know, but I'm curious to know how you're going to use that." E aí, com tudo isso que ele deu, eu disse para ele, eu não sei, mas fico muito curioso em saber como você vai usar tudo isso. And he looked at me and said, "I'm 70 years old. I'm going to spend whatever years I have left really enjoying my life because no male in the family ever lived anywhere close to this age they never enjoyed, old age." Eu tenho quase 70 anos e eu vou realmente viver e aproveitar a minha vida porque nenhum homem da família chegou nem perto dessa idade. So, what I want you to learn in this advanced training. Então, o que eu quero que você aprenda nesse treinamento avançado is how to productively use what presents itself. É como, de uma forma produtiva, usar aquilo que se apresentar a você. He retired to the countryside. He set up a bed and breakfast. Ele se aposentou, ele foi para o interior, ele fez uma pousada. I heard last when he was 85. E a última vez que eu ouvi dele, ele já tinha 85 anos. He was really enjoying his life. Ele realmente estava aproveitando a sua vida. His past life regression shows to illuminate what he needed to know in a very different way. Então, aquela regressão de vidas passadas dele mostrou aquilo que precisava ser iluminado na vida dele e ele usou isso de uma forma muito diferente. So, we can agree that in every life we have core issues. E nós podemos concordar que em cada vida nós temos essas questões centrais. And they're caused by life experiences. E elas são causadas pelas experiências de vida. And so, perhaps there are core issues and life experiences from other lives. Então, talvez hajam realmente questões centrais e aprendizados de outras vidas that manifest in the same issues in this life. Que se manifestam nas mesmas questões nesta vida. Here's something that's very important. E aqui uma coisa que é muito importante. That if your client isn't taking responsibility in this life, se o seu cliente não está assumindo responsabilidade nesta vida, you don't want to do a past life regression. Você não quer fazer uma regressão de vidas passadas. Because they're already telling you, I don't want to deal with being a responsible adult in the present. I want to find some excuse for my behavior right now. O que ele está, na verdade, te dizendo é, eu não quero lidar em ser um adulto responsável nesta vida. Eu quero voltar e colocar a culpa ali. In past life regression, e na regressão de vidas passadas, in this life, nesta vida, we want to consider, let's say, the existential. How are you dealing with problems? Like, why am I here? What is the meaning of life? Eu quero, nós queremos lidar com coisas existenciais, como qual é o sentido da vida? O que é que eu estou fazendo aqui? We want to deal with the biological problems. What was
in infancy, what was in childhood. Nós queremos lidar com as questões biológicas, como foi na infância, como foi quando essa pessoa era mais nova. We want to deal with the somatic. Nós queremos lidar com aquilo que é somático. Do you have chronic pains or illnesses or things that you can't explain that the doctors can't seem to help you with? Você tem doenças ou então dores crônicas com as, das quais os médicos não têm explicações? Is there pre-perinatal history that we need to know? Há alguma história pré ou perinatal que nós precisamos saber? And are there collective unconscious archetypes? Os arquétipos coletivos inconscientes. And of course, is there anything from a past life? E é claro, há algo de uma vida passada? If the person in their present life is looking at these issues, se a pessoa nesta vida está olhando para essas questões, and then they want to go back and collect an awareness, not facts. E aí eles querem voltar para poder colecionar, trazer uma consciência e não fatos. And if they've tried everything else and none of these situations are resolving, se eles já tentaram tudo e nenhuma dessas questões estão sendo resolvidas, then you want to assist them in past life. Aí você quer ajudá-los com vidas passadas. The research coming out of the Netherlands, Holland. E as pesquisas vindas da Holanda, que tem, yeah, recebemos recentemente, yes, da Holanda. You're not dealing in this life, that door to the past life just isn't going to open. Se você não está lidando com essa vida, esta porta para as vidas passadas não vai abrir. So I want to quote this exactly. Então, eu quero citar isso exatamente. The task of therapy is to recover in some form. A meta da terapia é trazer, de alguma forma, the core of the original experience, o centro, o núcleo da experiência original, and reformulate the internal memory of that experience, e reformular a memória interna dessa experiência, in a way that adds perspective, de uma forma que adicione perspectiva, without overwhelming the client, sem sobrecarregar o cliente, and without trying to consciously change the memory, e também sem tentar mudar a memória conscientemente, but allow the power of the unconscious mind to make the changes, mas permitir a força, o poder da mente inconsciente para que ele faça as mudanças, and then when that experience goes back into memory storage. E aí, quando essa experiência volta a ser guardada na memória, then everything else has to realign itself. Tudo mais precisa ser realinhado. Look at the damage that could have been done to my male patient when he was told that he should pray to save his soul because he had been a tyrant. Veja que mal poderia ter sido feito para aquele meu cliente quando foi dito para ele que ele tinha que rezar para a salvação da alma dele porque ele tinha sido um tirano. And he felt with that information he was so horrible he didn't deserve to be alive. E ele sentia que com essa informação ele tinha sido tão terrível que ele não merecia estar vivo. No wonder he wanted to be out of this world. No wonder he was thinking of suicide. É claro que fazia sentido ele não querer mais estar nessa vida. Fazia sentido ele querer se suicidar. What happened to that baby? O que aconteceu com esse bebê? Started a whole realignment. Começou todo um realinhamento. This is an advanced course because I want to teach you what I know, how to be sensitive to this information. E esse curso é um curso avançado porque eu quero ensinar você como ser sensível para esse tipo de informação. And part of what you need to know, e parte daquilo que você precisa saber. And I know many of you have experienced a positive relational field. E eu sei que muitos de vocês já experienciaram um campo relacional positivo. But you need additional
understanding of how do you manage your relational field if it comes into imbalance. Mas você precisa de informação a mais para saber como equilibrar um campo relacional que está desequilibrado. So if you have a good relational field, the client really can trust you and feel safe, and you feel vulnerable and safe with the client. Então, se você tem um bom campo relacional e o cliente sente que pode confiar em você e você pode se sentir, ele se sentir confortável com você e você se sentir confortável com seu cliente. And then they open to a past life and that relational field. E aí eles se abrem para uma vida passada dentro desse campo relacional. You need to know how to handle the imbalance when that past life relational field enters into the present relational field. Você tem que saber lidar com o desequilíbrio do campo relacional quando a informação dessa vida passada entrar nessa vida, no campo relacional desta vida. I want to teach you how to begin to learn how to manage that. Eu quero ensinar para você, para que você comece a começar a lidar com isso. For instance, por exemplo, sometimes you get a spontaneous regression. You have no, the client is not talking about having past life regression. You're not even doing anything that would produce that. Às vezes há uma regressão espontânea. Você não está fazendo nada, nem o cliente, para produzir isso. I had a male client. Eu tive um cliente. A young man in his early 20s. Um rapaz jovem nos seus 20 anos. Is the first or second session I'm doing safe place? É a primeira ou segunda sessão, eu estou fazendo um lugar seguro. And he suddenly turns absolutely white. E de repente ele fica completamente branco. And he begins screaming with pain. Ele começa a gritar e ele se contorce de dor. He's in convulsions. Ele está em convulsões. And I'm thinking, oh my God. E eu estou pensando, ai meu Deus. And he says, I'm on an operating table, I'm in a concentration camp, and ele, they're experimenting on me. Ele diz, eu estou numa mesa de operações, eu estou num campo de concentração e eles estão fazendo experiências em mim. And they're torturing me. E eles estão me torturando. And inflicting terrible pain on me. E me causando uma dor terrível. Now, I know at least three things. Então, eu sei pelo menos três coisas. There's a problem right away with lack of boundaries. He doesn't know me at all. E aí eu vejo que há um problema com limites, porque ele não me conhece o suficiente ainda. Where in the second session, the level of trust is not strong enough for him to be in that place. Na segunda sessão, o nosso nível de confiança não é o suficiente para que ele já esteja nesse lugar. I also know that he has a lot of trouble regulating himself because he's totally dysregulated in total disorganization. E eu também já sei que ele não consegue se regular porque ele está totalmente desregulado. And I also know that I probably have a borderline patient. E eu também sei que muito provavelmente eu tenho na minha frente um paciente borderline. But what am I going to do? He's being tortured on the operating table. Mas o que eu vou fazer? Ele está sendo torturado na mesa de operação. Now I knew from the first session. Então eu sabia da primeira sessão. That his father, who is an extremely famous psychiatrist. Eu sei que o pai dele é um psiquiatra muito extremamente famoso. He's very sadistic. É bem sádico. Because I know this father. Porque eu conheço o pai dele. And he competes and destroys everyone, including people in his family. Porque ele compete e destrói qualquer pessoa, inclusive pessoas da família dele. So when he's screaming, the doctor is dissecting me, he's torturing me. E quando ele diz para mim, o doutor ele está me dissecando, o médico está me dissecando, ele está me torturando. And I have to be managing that field so that I have my clarity. I want you to learn how to do that. Então eu preciso manter esse campo para que eu possa ter a minha clareza e saber o que eu tenho que fazer. I said, oh my God, and that doctor was
was probably somebody's father. E aí eu disse, ai meu Deus, esse médico provavelmente é o pai de alguém. He immediately calmed down. Imediatamente ele se acalma. And he was okay at the end of the session. E ele estava ok até o final da sessão. 6 sessions later. 6 sessões depois. He said to me, "Remember when I went to that concentration camp?" Ele disse para mim, lembra quando eu fui para aquele campo de concentração? Now this is 30 years ago, so I remembered when he went to that concentration camp. Isso faz 30 anos atrás, então eu lembro quando ele chegou naquele campo for de sure. concentração, com certeza. But I said, "Oh yeah, that." E eu disse, ah, yeah. aquilo. He said that was about my father. Aquilo era sobre o meu pai. So it burst out as if it was a past life. Então isso explodiu como se fosse uma vida passada. I had a lot that I had learned about him in that moment. E aí havia eu aprendi bastante sobre ele naquele momento. But in learning how to manage myself and the field and the client and the implicit. Mas aprender como lidar comigo mesmo, com o campo, com o cliente e com aquilo que estava implícito. I was able to plant a seed that began a process of healing. Eu fui capaz de plantar uma semente que começou o processo de cura. I want you to begin the journey of being able to master that. E eu quero que você comece a jornada para que você possa ter maestria nisso. And I really want to say in the most with utmost honesty. E aí o que eu quero dizer é com a maior honestidade. If you want to learn from a master in this field, this is why you should be learning from me. Então se você quer aprender de um mestre nesse campo, por isso você deveria aprender isso. It's not magic, it takes time. Não é mágica, leva tempo. But you need the exposure and the experience. Mas você precisa da exposição e da experiência. And the support so that you can be able to do this. E o apoio para que você seja capaz de fazer isso. So, let me give you another example. Então deixa eu lhe dar mais um exemplo. And here I'm going to use myself. E agora eu vou usar a mim mesmo. This is some work I did with Dr. Roger Wolger. É um trabalho que eu fiz com o Dr. Roger Wolger. Who was a giant in the field of past life regressions. Que foi um gigante no campo de regressão de vidas passadas. And I was in training with him. E eu estava em treinamento com ele. And he looked at me and said, "We're going to use you for the regression." E aí ele olha para mim e diz, eu vou usar você para regressar. So, oh, great, I know I'm going to India. I know I'm going to India. E aí eu falei, ai, ótimo, maravilhoso, eu sei que eu vou para a Índia. Well, bem, didn't go to India. Não fui para a Índia. I ended up in a pre-Aztec society. Eu acabei numa sociedade pré-Azteca. As one of the 3 priests that controlled the society. Como dos 3 padres, pastores, enfim, que controlavam aquela sociedade. One of them was in charge of the military, one of them was in charge of the basic governmental processes. Um deles era encarregado da parte militar, outro era encarregado dos processos governamentais. And I was in charge of the spiritual. E eu era encarregado da parte espiritual. But I had a real dilemma. Mas eu tinha dilema real. Because when we captured our enemies, I was the person that had to sacrifice them to the gods. Porque quando nós aprisionávamos os nossos inimigos, eu era aquele que precisava sacrificar eles para os deuses. So, this was a conflict for me. Então, isso era conflito para mim. So I said to my other 2 friends, if we start sacrificing animals, we don't have to be killing people. E aí eu disse para os meus outros 2 amigos, se a gente começar a sacrificar animais, a gente não precisa matar pessoas. And they said, no, we'll lose our power. Eles falaram, não, nós vamos perder o nosso poder. So, I said, okay. Why don't I go to our enemies? Então eu disse, tá bom. Então por que é que nós não vamos aos nossos inimigos? And ally with them? E fazer, por que nós não fazemos uma aliança com eles?
and stop sacrifices. E vamos parar com sacrifícios. So I agreed to a meeting with them and they agreed to a meeting with me. E eu concordei de me encontrar com eles, eles concordaram de se encontrar comigo. I had sacrificed a number of their warriors. Mas eu já tinha sacrificado vários dos guerreiros deles. So when we met, então quando nós nos encontramos, guess who was going to get sacrificed? Imagine quem ia ser sacrificado? And being one of the rulers, I couldn't scream, I couldn't yell, I had to just stand there in silence as I was tortured and sacrificed. Então, sendo que eu era um dos dirigentes, eu não podia fazer nada, eu não podia gritar, eu tinha que ficar ali quieto enquanto eu estava sendo torturado e sacrificado. And I was in that moment. E eu estava nesse momento. And Roger worked with me as a therapist as if he was there as they started to sacrifice me. E o Roger trabalhou comigo como terapeuta, como se ele estivesse ali comigo enquanto eu estava sendo sacrificado. What had blocked my energy in that life? O que é que havia bloqueado a minha energia nessa vida? I couldn't release the fear and the pain and the loss of my life. Que eu não podia libertar o medo, a dor e a perda da minha vida. I screamed. E eu gritei. I yelled. E eu gritei muito When alto. When I came out of trance, there were 30 participants against the wall. E quando eu voltei do transe, tinha 30 participantes grudados na parede. And I felt exhausted. E eu estava exausto, me sentindo exausto. And he very wisely said, e ele, com muita sabedoria, disse, I wonder how you're going to use this information. Eu gostaria de saber, imaginar como é que você vai usar essa informação. Now, what I want to tell you is that I reported this to a Mexican friend of mine who 6 weeks later sent me an email. E eu, o que eu quero dizer para vocês é que eu contei isso para um amigo mexicano meu que 6 semanas depois me mandou um e-mail. And he said to me, I went to the National Archives in Mexico City. Ele disse para mim, eu fui aos arquivos nacionais da cidade do México. And there are records written by the original priest who accompanied the Congress. E aí há registros escritos pelos padres originais que acompanharam isso. And they report that exact kingdom and everything you told us about how they ruled. E eles tinham escrito exatamente esse reinado e exatamente o que você nos contou. And it's in very archaic Spanish. E tá num espanhol muito arcaico. That is only available in the National Archive. There's no other copy of it. Isso só está disponível no Arquivo Nacional. Não há cópias, disso. And everything you reported is absolutely accurate. E tudo o que eu contei é muito acurado. Now I share this with you because I'll accept that as validation for me. E aí eu tô contando isso para vocês porque eu aceito isso como uma validação para mim. But so what? Mas e daí? But what I did learn. Mas aquilo que eu aprendi. Because I'm still on the same journey. Porque eu continuo na mesma jornada. I'm still trying to help people grow and heal and connect to spirit. Eu continuo ajudando as pessoas a crescerem, a se curarem e se conectarem com o espírito. But I learned to stop suffering and sacrificing myself to achieve that. Mas eu aprendi a parar de sofrer e a sacrificar a mim mesmo para conseguir isso. And I became even more effective in this life when I learned that my suffering never helped another human being. E eu me tornei ainda mais efetivo nesta vida quando eu aprendi que o meu sofrimento não ajudava ninguém. So, I wanted you to hear that. Então eu quero que você ouça isso. Not in terms of the explicit, but the implicit experience, release, and learning. Não como uma coisa explícita, mas como a experiência implícita que foi liberada no aprendizado. And in this training, I want to take you step by step how to do that. E nesse treinamento, eu quero
levar você passo a passo como aprender isso. How do you create the right environment to prepare the client to have a past life regression? Como você cria o ambiente o certo para preparar o seu cliente para que tenha uma regressão? Do you help bring in animal guides, guardian angels? Você pode ajudar a trazer guias animais, anjos da guarda? It's all metaphors, but there are ways of supporting this so it's more effective. São todas metáforas, mas são formas de apoio para que seja ainda mais efetivo. You have to be in a pretty complete regression. When people are in regression like that, they talk like this. Você, para estar numa regressão completa, assim, as pessoas, quando estão nesse momento, elas falam assim. I want to teach you how to teach your client to be that regressed and talk like this. Eu quero ensinar você para que você possa ensinar o seu cliente que quando ele está nesse tipo de regressão, ele fale assim. You don't want to have your ear and their mouth right here. Você não quer o seu ouvido e a boca dele assim. Believe me, I've made that mistake. I don't want you to make it. Acredite em mim, eu já cometi esse erro e eu não quero que você cometa também. What types of other regressions help lead to an effective past life regression? Que outros tipos de regressões podem levar a uma regressão de vidas passadas? What kind of questions do you ask when they're in that past life that don't create false memories? Que tipo de perguntas você pode fazer nessa vida passada que não criem falsas memórias? How do you hear the implicit even in a past life? Como você ouve aquilo que é implícito mesmo numa vida passada? And how to bring curiosity into your client's life as to how they're going to use the information in this life. E como trazer curiosidade para o seu cliente de como ele vai usar essas informações nessa vida. All of this is in this advanced course. Tudo isso está nesse curso avançado. What are some of the benefits of regressive therapy? Quais são os benefícios de terapia de regressão? First of all, if you're in past life regression, your intellect and you as a person, you're going to be less rigid, because rigid people say, I believe, I don't believe, it's not going to happen. Less rigidity. Principalmente quando você está nesse tipo de trabalho, de regressão, você vai ser menos rígido. Porque as pessoas podem dizer, ah, eu não acredito nisso, eu não faço isso. Isso é rigidez. Secondly, it opens you up to new experiences. Segundo, abre você a novas experiências. It allows you, number three, to look at your present life with a much broader perspective. E número 3, isso permite você que você possa olhar esta sua vida numa perspectiva mais ampla. My Spanish professor, who said, I'm the only man for generations that's gotten to this age. I'm going to enjoy my life. Aquele meu professor de universidade que disse, eu sou o único homem da minha família que chegou nessa idade, eu vou aproveitar a vida. For many people, you don't have to be so afraid of dying. You get another chance. Então, para muitas pessoas, elas podem até nem ter tanto medo da morte, porque você tem outra chance. And it helps to create a sense of inner peace and harmony. E ajuda a criar um sentido de paz interna e harmonia. That you can live more fully. Para que você possa viver de uma forma mais plena. It's all believed in imagination. É tudo acreditar na imaginação. Now, some of you listening there, you may say, I don't deserve. E alguns de vocês ouvindo aí pode dizer, eu não mereço. I'm not of value. Eu não tenho valor. Nothing ever works for me. Nada funciona para mim. That's believed in imagination. Isso é acreditar na imaginação. It doesn't lead to the life you want. Isso não leva você para a vida que você quer. But how about believed in imagination that opens up perspectives?
Mas que tal acreditar na imaginação, imaginação que pode abrir perspectivas? Believed in imagination, I don't have to suffer as a way of relieving somebody else's suffering. Acreditar na imaginação de que eu não preciso sofrer para que eu possa aliviar o sofrimento de outra I am pessoa. much more inner peace and harmony. Eu tenho muito mais paz interna e harmonia. That's a good deal. É um bom acordo. So I want you to learn that. E aí eu quero que você aprenda isso. I'd like to share with you something that I wrote, E eu gostaria de compartilhar com você algo que eu and then we'll escrevi. take questions. E aí nós vamos para as perguntas. Because I think it, well, let me share with you and let it do whatever it does. Então, porque eu acredito, deixa eu compartilhar com você e isso fazer aquilo que precisa fazer. What makes you human? O que faz você ser humano? Everything that concerns your essence, Qualquer coisa que tenha a ver com a sua essência, your being, com o seu ser, your soul, a sua alma, and your soul's journey here on earth, e a jornada da sua alma aqui na terra and beyond, e além. and beyond. E além. It's in your providence. É para a sua providência. It's in the providence of a trusted healer. É para a providência de um curador confiável. The providence of a guide, a shaman, or a therapist. A providência de um guia, um xamã, um terapeuta. Through our inner journey, Através da nossa jornada interna. deep within, Lá no fundo. descending to the very center of your being, Descendo para o centro do seu ser. then you begin to know the drama of your soul. Aí você começa a saber sobre o drama da sua alma. When we listen, Quando nós escutamos, when we hear, quando nós ouvimos, and when we see that which is invisible. e quando nós vemos aquilo que é invisível, But it's always there waiting to be seen. mas está sempre ali esperando para ser visto. Then we know our soul's instability. Aí nós conhecemos a instabilidade da nossa alma, Our soul's precariousness. a precariedade da nossa alma, Our soul's fragilities. as fragilidades da nossa alma And our soul's strength. e as forças da nossa alma. And we know our soul's unlimited magnificence. E conhecemos a magnificência ilimitada da nossa alma. We become aware of forces that threaten our soul. Nós nos tornamos conscientes das forças que, de alguma forma, nos deixam com medo, nossa alma com medo. The forces that seduce our soul, As forças que seduzem a nossa alma. the forces that would capture and carry away our soul, Aquilo que foi capturado e levam a nossa alma embora. the healing of ourselves, A cura de nós mesmos. the healing of a soul, A cura da nossa alma is relational. é relacional. It's with another. É com o outro. And it demands the ecstasy of joy. E ela demanda o êxtase da alegria, Of play. da brincadeira, Of laughter. das risadas, Of kind acceptance. de uma aceitação gentil, Of attention. de atenção, Of love. de amor. And engagement. Engajamento. And once again, when we're reuniting our soul with spirit, E mais uma vez, quando nós reunimos a nossa alma com o Espírito, there's that precious moment of a unity há esse momento precioso de unidade and ignition. e da ignição. And as you consider developing yourself
to be really proficient in past life regression. E quando você começar a se desenvolver e se tornar realmente bom na regressão, this is the sacred area that you have to enter. Esse é a área sagrada onde você deve entrar. And I want to start preparing you for that. E eu quero começar a preparar você para isso. Because it will change your client and it will change you. Porque isso vai mudar o seu cliente e vai mudar você. And illness, e a doença, is in part a corruption or alienation of our soul. É parte da corrupção e da alienação da nossa alma. And our spirit, e o espírito, and for our soul's evolution, e para a evolução da nossa alma, we have to reconnect to the light. Nós precisamos nos reconectar à luz. Only then do we really experience the unity with the source of spirit within us. Somente aí nós podemos experienciar a fonte do espírito, o poder da fonte do espírito dentro de nós. So that we become the vessels of universal celebration. Para que nós possamos nos tornar os recipientes da celebração universal. So as I was preparing for this webinar, this is what it inspired me to write. Então, enquanto eu estava me preparando para esse webinário, é isso que me inspirou para que eu pudesse escrever. Because no healing takes place without a spiritual component. Porque nenhuma cura pode acontecer se não houver esse componente espiritual. And I want to teach you how, in your own way, to enter into that connection to spirit so you can be a master. Então eu quero ensinar você para que você, da sua forma, comece a ter essa conexão para que você possa ser um mestre. That's what this advanced training is about in past life regression. É isso que esse treinamento é sobre vidas passadas. É isso que ele And now it's time for questions. E agora é a hora das perguntas. And I have one question from my staff here. Something is appearing on my computer screen and I want to make sure that's not a problem. Tem alguma coisa aparecendo na minha tela? Quero ter certeza de que isso não é um problema. So we're checking it out. Vamos verificar. Everything's okay? Okay. Great. So questions. Então vamos lá, perguntas. Eloísa Torres. Okay. She wants to know if past life therapy could modify a character. I should have said, please ask easy questions. Perdão. I should have asked, could please ask an easy question. Eu deveria ter falado para vocês, por favor, façam perguntas simples, fáceis. All therapy is about you learning about your character. Então, todas as terapias são sobre você aprender sobre o seu próprio caráter. And a deep growing awareness of what I call a felt meaning to who you are. E uma compreensão mais profunda sobre o sentimento do significado de quem você é. And if there's a missing piece that may be available in a past life regression, of course it will help you to transform who you are in claro your present. Que se houver alguma peça que está faltando e você achar isso na regressão de vidas passadas, é claro que isso que vai te ajudar nesse momento presente. But you change your character. Mas é você quem muda o seu caráter. You just may need some information that you apply in a different way. Talvez você precise de mais informações que possam ser aplicadas de uma forma diferente. Next question. Próxima pergunta. Eu vou fazer primeiro em inglês para o Dr. Adler, depois em português para vocês. The regression hypnosis is induced or it shows when a patient wants
to treat a certain subject. Então, vamos lá. A hipnose de regressão é induzida ou aparece quando o paciente deseja tratar determinado assunto. For example, a patient gets into a trance and went into memories of other lives. Mm-hmm. But not necessarily this will appear in one. I can't guarantee that it will appear, but it could appear, right? I'm going to read it in Portuguese. Yeah. Por exemplo, um paciente entrou em transe e foi para memórias de outras vidas, mas não necessariamente isso vai aparecer em uma. Não posso garantir que vão aparecer, mas que podem aparecer, correto? I think the problem here is I have found that it's most productive to use past lives when we're working on certain issues and we've tried everything else and the issue still isn't resolving. Então, o que eu pela minha experiência poderia dizer é que nós podemos ir para vidas passadas quando nós já tentamos outras formas de tentar solucionar aquela questão, aquele problema e nada funcionou. But if I'm sensing correctly, you're trying to figure out how the client might use this. You ask the client. Mas o que eu, se eu entendi bem, você está me perguntando é como o cliente pode usar isso. Pergunte para ele. It sounds like there's some confusion there. Me parece que há alguma confusão aí. And what you're applying. E como você está aplicando. What does that feel like in the client's inner world? Como isso é sentido no mundo desse cliente? So you want to get them interested. Você quer que eles fiquem interessados. And not looking for a logical connection. E não, você não está buscando uma conexão lógica. Because it's a non-linear experience. It's not logical. Porque é uma experiência não linear. Ela não é lógica. Yeah. Let me give you an example. I have a good friend. She and I were on a short vacation. Então eu tenho essa, vou dar um exemplo para vocês. Eu tenho essa minha amiga e eu estava numa de férias, uma viagem curta. And we went to a special massage, a Japanese type of massage where there are two or three masseuses. E aí nós fomos para uma massagem, uma massagem especial japonesa, onde há duas ou três massagistas. And they, you're in water and they're turning you round and round in water. E você está dentro da água e elas ficam girando você dentro da água. She became horribly panicked. E ela se tornou, ela entrou em pânico. And she began to scream, oh my God, I know I drowned in a past life. I know I drowned in a past life. I don't know when, I don't know how. E ela começou a falar, nossa, ai meu Deus, mas eu sei que eu me afoguei numa vida passada. Eu sei que eu me afoguei numa vida passada. Eu não sei como, eu não sei quando. Now she's a friend. This is not therapy. E ela é uma amiga minha. Isso não é terapia. She's connected to this. Mas ela está conectada a isso. We don't know what it means. A gente não sabe o que isso significa. And I just said to her, how wonderful, pattern interruption. E eu digo para ela, que maravilhoso, interrupção de padrão. Whatever that life was about. Sobre o que essa vida foi. You must have earned a lot of merit because you're in this wonderful life in this experience with me. Você deve ter conquistado muitos méritos porque você está nessa vida maravilhosa e você está comigo. She started to laugh. E ela começou a rir. I laughed. E eu ri. The masseuses laughed. As massagistas riram. And we had a great evening. E nós tivemos uma tarde ótima. She still talks about that experience. E ela ainda fala sobre essa experiência. And what she was able to say a year later, you know, was so wonderful to get really scared and then be able to laugh. E aí, o que nós podemos dizer um ano depois é como é maravilhoso ficar com tanto medo e ainda ser capaz de rir. And even when I get really scared, because she's done a lot of very challenging things in business. E aí, mesmo quando eu fico com medo, porque ela tem feito coisas muito desafiadoras nos negócios. I prefer using my anxiety to laugh. E ela diz, eu prefiro usar a minha ansiedade para rir. So you use it
in many transformational ways, not looking for an exact connection. E você usa isso de uma forma, em formas muito transformativas e não buscando uma conexão lógica. And the client's job is to find that connection, because you're hardly in this life. How are you going to be in their past life telling them what it's about? E é o cliente que tem que achar essa conexão, porque mal e mal você está nessa vida. Como é que você quer achar conexões de uma outra vida? Next question. Outra pergunta. This is José. Why we are not able to remember past lives? And why do we have to get into trance to be able to get into past lives? Então, por que razão nós não nos lembramos de vidas passadas e por que razão temos de entrar em transe para chegar em vidas passadas? Well, you may not have a memory of past life because whatever past lives you may have had, and the Buddhists believe that you don't remember any past life. E aí, talvez você não lembre de vidas passadas, porque qualquer vida passada que você tenha tido, e os budistas dizem que a gente não se lembra nada de vidas passadas. Some Buddhists and other people say they do. E outros budistas e outras pessoas dizem que sim, que a gente lembra. But if some past lives proceeded in a as life and there wasn't a serious blockage. Mas se algumas vidas aconteceram e não houve algum bloqueio sério ali, why would you remember it? Para que você se lembraria delas? Lives that people seem to remember is where there needs to be some perspective and some healing that's very relevant in this life. Então, o que parece que acontece é que vidas passadas que as pessoas se lembram é onde há coisas que podem ser relevantes e trazidas para essa vida. I was struggling with forgiving my mother. Eu estava tendo problemas com perdoar a minha mãe. And believe me, that was difficult. E acredite, isso foi difícil. And I wasn't making much headway. E aí eu não estava tendo muito progresso com and isso. Trance is not logical and neither is past life. E o transe não é uma coisa lógica, nem as vidas passadas. So you're not going to get there with your intellect. Então você não vai chegar lá com seu intelecto. You move through your spirit, through your heart, and through the implicit world that's inside of you. Você se move através do espírito e do seu coração e você vai para aquilo que é implícito. So I was working with my therapist. Então eu estava trabalhando com o meu terapeuta. And we were working on an issue of I had been a twin and discovering when I might not have been a twin. E aí nós estávamos trabalhando numa questão de que sobre o meu irmão gêmeo, de quando eu fui um gêmeo e quando talvez eu não tenha sido um gêmeo. And what I noticed is that my mother in this life. E aí o que eu percebi é que a minha mãe nessa vida had been my mother in two other lives. Foi minha mãe em outras duas vidas passadas. Well, in the first life she was my mother. She did not do very well. E aí a primeira vida que ela foi minha mãe, ela não se deu, não foi muito boa. In the second life. Na segunda vida. Falhou também. And in this life. E nessa vida. Even worse. Pior ainda. So. Então. I chose her three times. Who's the fool? Eu escolhi ela três vezes. Quem é o tolo? And what I really learned, e o que eu realmente aprendi, is my mother's a slow learner. A minha mãe, ela é uma aluna lenta. And I laughed and laughed and laughed, and within two or three weeks, I had forgiven her. E eu ri, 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 e aí em duas, três semanas eu havia perdoado ela. Because I had a totally different perspective. Porque aí eu tinha tido uma perspectiva completamente diferente. I could choose to spend the rest of my life responding to her if she was a bad mother. Eu poderia escolher em responder a ela como ela sendo uma mãe ruim. But I was alive enough and healthy enough to say, hey, I have choice now. E eu estava vivo o suficiente e saudável o suficiente para dizer, ei, agora eu tenho uma escolha. And my mother used to say, I made you who you are. E a minha mãe costumava me dizer, eu fiz você quem você é.
And I'm thinking, yeah, all that trauma. E eu pensava, ai meu Deus, todo esse o trauma. But you know, it did make me who I am today, and I'm very happy with it. Mas sabe, realmente me fez quem eu sou hoje, so e eu estou muito feliz com isso. We don't remember what we don't need to process. Então nós não lembramos aquilo que nós precisamos processar. And you don't enter that space intellectually. E você não entra nesse espaço intelectualmente. Intellectually, you can believe or not believe in God. Intelectualmente, você pode acreditar ou não em Deus. But your experience of God or Spirit is not here. Mas a sua experiência de Deus ou Espírito não está aqui. It's in a non-linear, internal, implicit experience. Está numa experiência interna, não linear, implícita. Hope that helps. Espero que tenha ajudado. Next question. José again. Can we do self-regression? Não podemos fazer autorregressão? I think I already answered that. Healing takes place, all healing takes place relationally. You need a person with you that is loving, that you can trust, where you're both vulnerable. Então eu acho que eu já respondi isso. Toda cura acontece num campo relacional. Você precisa de uma outra pessoa que é amorosa, que é vulnerável para ajudar você. People say, can't I do it myself? E as pessoas perguntam, eu não posso fazer isso sozinho? Well, I'm sure you're trying. Is it working? Eu tenho certeza que você está tentando. Está funcionando? I wouldn't have a business if it worked. Eu não teria um negócio se tivesse, se funcionasse dessa forma. There are things that you can work through yourself. Sim, há coisas que você pode trabalhar sozinho, consigo mesmo. But the deep level of healing happens in a relational field, in relationship to somebody who knows and sees and respects what needs to be done. Mas a cura mais profunda acontece num campo relacional, onde há uma outra pessoa que sabe, que vê você. All of our advanced trainings are meant to slowly, because it takes time. E todos os nossos cursos, os nossos treinamentos avançados, é para levá-lo de uma lentamente, porque tudo leva um tempo. Help you evolve into a healing presence. Para que você possa evoluir para ser uma presença de cura. Which means you have to develop yourself in a very special way. Isso significa que você tem que desenvolver você mesmo de uma forma especial. Erickson was a healing presence. O Erickson, ele era uma presença de cura. And what I can say is that at this point in my life, e o que eu posso dizer é que nesse ponto da minha vida, that energy from me is really evolving. Essa energia dentro de mim está realmente evoluindo. Which leaves me free to be even more creative in how I can assist a person. E isso me deixa ainda mais livre para que eu possa ser o mais criativo para poder ajudar a outra pessoa. We've all had an aunt or an uncle or a friend that just being with them, we felt more alive or better. Todos nós tivemos esse tio, essa tia, esse amigo, que simplesmente de estarmos com eles, a gente se sentia mais vivo, nos sentíamos melhor. I had an aunt like that. Eu tive uma tia assim. We didn't talk much. Nós não conversávamos muito. I was so happy when I was around her. Mas eu me sentia tão feliz quando estava She com was ela. A healing presence. Ela era uma presença de cura. Everyone can be trained to help that aspect of who we can be to evolve. Cada pessoa pode ser treinada, esse aspecto de nós pode ser treinado para que nós possamos evoluir. One more question? Mais uma pergunta. I don't know how many more the questions there are. But we have a few more. Okay, let's deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhadinha aqui e já falo para vocês. Leandro. Is there a possibility of a powerful suggestion that can lead into a regression? Existe a possibilidade de uma sugestão poderosa que leve à regressão?
You can accidentally, if you don't know what you're doing. Você pode conseguir isso de uma forma acidental se você não souber o que você está fazendo. Which is not a good idea. O que não é uma boa ideia. Trigger a spontaneous regression. Você pode desengatilhar uma regressão espontânea. My hypnotherapist was not terribly interested in doing a regression, and neither was I. E a minha terapeuta, ela não estava muito interessada de conduzir uma regressão e nem eu estava interessado nisso. But she was inducing a trance and she said, go back to a time before a time. E aí ela estava induzindo um transe e ela disse para mim, volte para o tempo sem tempo. Her conscious intention was, relax. A intenção consciente dela era, relaxe. Time before time, I went into a regression. Tempo antes do tempo, eu fui para uma regressão. And she was shocked, I was shocked, and then we proceeded with a number of other regressions, but she had made a mistake. Ela entrou em choque, eu entrei em choque, e nós continuamos com outras regressões, mas na verdade ela tinha cometido erro. When I'm working with somebody, I prepare them. First, I see how they respond to regression. Então, quando eu estou trabalhando com alguém, primeiro eu preparo essa pessoa. Primeiro eu vejo como ela responde à regressão. Then we may want to regress back to 5 or 6 years of age. E aí nós podemos talvez regredir quando essa pessoa tinha 5 ou 6 anos de idade. Then we regress back to their birth. E aí nós regredimos ainda mais até o momento do nascimento. And then in another session we regress to the womb. E aí em outra sessão nós regredimos ainda mais para dentro do útero. And as that all expands, then we regress to a time before that womb. E aí, se tudo isso se expande, nós podemos regredir para um tempo antes do útero. You want your client to have the resources to handle what they discover. Você quer que o seu cliente tenha os recursos para lidar com aquilo que ele descobriu. Or you're both in deep water and neither of you know how to swim. Senão, vocês dois estão em águas profundas e nenhum dos dois sabe como nadar. So we really want to know the resources. You just don't do a regression. Então nós realmente queremos saber os recursos. Você não simplesmente faz uma regressão. Let's take one more question. Mais uma pergunta. Israel Góes. So what can we say if the first or second time your client doesn't access a past life? O que dizer quando na primeira ou segunda vez o cliente não acessa a vida passada? Ask them what they say. Pergunte para eles o que eles diriam. Can you see what you're doing? Você vê o que você está fazendo? What I implicitly hear is either they or you might feel I'm not measuring up. Então, implicitamente o que eu ouço é ou você ou eles não estão chegando lá. You or they isn't competent. Você ou eles não são competentes. You or they, what are they doing wrong? What are you doing wrong? Você está falando o que é que eles estão fazendo de errado, eu estou fazendo de errado. That's not going to lead to anything. Isso não vai levar a lugar nenhum. You ask them, você pergunta para eles. What is experience? Qual foi a experiência? O que você experienciou? And if they say, well, I can't do it. I don't measure up. E aí, eu não consigo fazer isso. Congratulations, we need to work on that. Parabéns, nós precisamos trabalhar com That's isso. Fabulous. Isso é fabuloso. Why do you think? Because we tried twice, that can't be done. E aí, o que você pensa? Nós tentamos duas vezes e não pode ser feito? I think everybody watching knows Kentucky Fried Chicken. Eu acho que cada um de vocês assistindo isso conhecem o KFC. I am old enough, because I do have gray hair. Então, eu sou velho o suficiente, vocês veem que eu tenho cabelo branco. I know and met Colonel Sanders when he had one restaurant in Kentucky. Eu conheci o Coronel Sanders quando ele tinha um restaurante em Kentucky. He spent years and years and years trying to franchise that. Ele passou anos e anos e anos tentando transformar isso numa franquia. And he was in his 60s. Before somebody said, you know, it's a good idea, I'll go for that. E ele já estava no seu 60, perto dos seus 60 anos, quando alguém falou, é uma boa ideia, vamos fazer. They asked Thomas Edison, have you ever failed? E aí perguntaram para o Thomas Edison, alguma vez você falhou? And he said, excuse me? E ele disse,
perdão. I've never failed. Eu nunca falhei. I found 10,000 ways you cannot do something. Eu achei 10,000 jeitos de como você não pode fazer uma coisa. But I've never failed. Mas eu nunca falhei. So I want to thank you for watching and listening to this webinar. Então eu gostaria de agradecer vocês por assistirem e ouvirem a esse webinário. I really would like to see you in this training. Eu realmente gostaria de ver você nesse treinamento. So you can deepen your abilities and your understanding. Para que você possa aprofundar as suas habilidades e a sua compreensão. I'm there to help you become a master without my suffering. E eu estou ali para ajudar você a se tornar um mestre sem o meu sofrimento. And to insist on hard work, but you don't have to suffer. E eu insisto em trabalho duro, mas você não precisa sofrer. Because I want you to be the best hypnotherapist you can be. Porque eu quero que você seja o melhor hipnoterapeuta que você pode This ser. Takes commitment, it takes time. Isso exige comprometimento, isso exige tempo. It takes learning from your mistakes, and I'm still making mistakes and learning. Isso, e requer você aprender dos seus erros, e eu ainda estou aprendendo com os meus próprios erros. And I'm here and have moved to Brazil because I really think that you deserve, with your commitment. Porque eu estou aqui e eu mudei para o Brasil porque eu acredito que você merece, com o seu comprometimento, kind of para que você tenha o tipo de treinamento de dado por um mestre para que você possa se tornar um mestre também. Because, you know, the Buddhists say that you don't become a Buddhist master until three of your students surpass your abilities. Porque os budistas dizem, você não se torna um mestre até que três dos seus alunos ultrapassam as suas habilidades. Two of my students have done that. Dois dos meus alunos já fizeram isso. You want to be the third? Você quer ser o terceiro? See you in this training. Vejo você no treinamento. Thank you and have a good night. Obrigada e tenha uma ótima noite.